Vamos agora conferir as oportunidades de emprego no Banco de Talentos. Uma vaga de vendedor externo, uma vaga de auxiliar de manutenção predial, uma vaga de atendente vendedora, uma vaga de vendedor, 3 vagas de operador de máquinas pesadas, 8 vagas de motorista de transporte de passageiros, 10 vagas de motorista de caminhão, 8 vagas de tratorista agrícola, 6 vagas de operador de colhedora, 6 vagas de motorista de carreta canavieiro, uma vaga de nutricionista, uma vaga de faxineira, uma vaga de auxiliar de cuidador de crianças, 6 vagas de motorista de ônibus, 4 vagas de motorista de caminhão, 20 vagas de ajudante geral, 14 vagas de trabalhador agrícola polivalente, uma vaga de motoboy, uma vaga de trabalhador rural, 2 vagas de coordenador de loja, uma vaga de orientador de tráfego, uma vaga de democonsultora, uma vaga de frentista, 3 vagas de lavador de veículos, 7 vagas de caldeireiro montador, 4 vagas de eletricista montador, 5 vagas de pintor, 7 vagas de soldador, 10 vagas de mecânico montador, uma vaga de auxiliar de irrigação, 3 vagas de auxiliar de lavanderia, 3 vagas de armador, obra em guardamó, 3 vagas de carpinteiro, obra em guardamó, 6 vagas de pedreiro, obra em guardamó e 10 vagas de ajudante, servente de pedreiro, obra na cidade de guardamó. Para mais informações sobre essas ou demais vagas, entrar em contato através do WhatsApp 38 99928 1800.